Meu nome é Jaine, tenho 10 anos. Meu nome é Gabriel Nunes e tenho 10 anos. Valeu! Meu nome é Amanda, tenho 10 anos. Meu nome é Kaique, tenho 10 anos. Concorda, Gia? Oi, meu nome é Alessandra e tenho 10 anos. Oi, eu sou o Marcos, tenho 10 anos. Oi, eu sou a Tavane, tenho 10 anos. Oi, eu sou a Ariane, tenho 10 anos. Oi, eu sou o Matheus, tenho 11 anos. Sou o Giovanni, tenho 11 anos. Meu nome é Igor, tenho 11 anos.